Uma mulher de 19 anos foi assediada por dois homens que estavam em um caminhão na cidade de Ipatinga. A vítima reagiu. Os homens fizeram retorno e, ao passar no outro sentido da pista, jogaram um copo com urina nela, é isso? É, eu vi a Gisele fazendo sei o que lá, aqui na sombra aqui. Aí, mexe, não sei o que, joga copo de urina. Quem que jogou urina nos outros, Jarão? Foi um cachorro ou um gato? Quem é que vai cá? A Gisele vai falar. Quem jogou copo de urina nos outros? Foi um cachorro ou foi um gato? Foi um ser humano? Aí. Ela pode falar? Cruz credo. Ô, Gisele, boa tarde. A informação é contigo, eu não aguento, não. Boa tarde para você, Nico. Boa tarde a todos que nos acompanham aqui pelo Balanço Geral. Pois é, a polícia tenta localizar estes dois homens que são suspeitos de assediar esta jovem. Este fato aconteceu aqui no bairro Bom Retiro, em Ipatinga, neste fim de semana. Ela relatou à polícia que passava por uma rua quando foi abordada por dois homens que estavam em um caminhão. Segundo ela, estes homens a assediaram com palavras e também com gestos. E essa jovem, ela foi até as redes sociais para contar o relato, né, o que aconteceu com ela neste dia. Vamos ouvi-la. Tava andando aqui, ó, nessa passarela do Horto, sentido Bom Retiro. Passou do outro lado da via, mexendo comigo, me assediando. Eles passaram aqui agora, na outra via, com um copo de xixi e jogaram em mim. Gente, olha aqui, toda molhada. Tá aí, portanto, né, o relato dessa jovem que contou à polícia que foi assediada por dois homens neste fim de semana. Ela disse também no boletim da ocorrência da polícia que quando sofreu os assédios, né, ela também revidou ali com gestos obscenos para estes homens e que foi depois disso, então, que eles teriam jogado a urina nela. E por se tratar de uma situação muito delicada, né? Inclusive, a possibilidade do líquido ter caído na boca dela, encostado na boca dela, esta jovem acabou sendo encaminhada para um hospital daqui de Ipatinga. Então, os familiares também, ela teve apoio de familiares que acionaram a Polícia Militar para registrar o boletim de ocorrência. A polícia ainda procura por estes dois homens, inclusive fazendo rastreamento pela localidade, na tentativa de localizar ali câmeras de circuito externo para identificar, inclusive, a placa do veículo em que eles estavam. Volto com você, Nico. Tá certo, Gisele. Obrigado por sua informação. É, não tá fácil, não. É, Gisele, esse comecinho de Balanço Geral, eu já tô desistindo do ser humano, hein? Já tô avisando. Cuidado com o que você vai trazer depois aí. Dependendo do que você trouxer depois, eu não vou chamar nem você, nem o Fantônio. Ah, pelo amor de Deus. Segunda-feira.